Se você caminhar 30 minutos todos os dias, essas quatro coisas vão acontecer com você. Se você ainda não adotou esse simples hábito disponível para todos, preste atenção nesse vídeo. Primeiro benefício, pode melhorar sua saúde mental. Caminhar aumenta a BDNF, que é uma molécula que ajuda a crescer mais neurônios, além de aumentar endorfinas, que promove aquela sensação de bem-estar. Ajuda muito no tratamento de ansiedade, depressão e também contribui com a memória. Segundo benefício, melhora sua saúde cardiovascular. Caminhar reduz a pressão arterial, pode reduzir seu colesterol e triglicerídeos, assim, reduz risco de AVC, de infarto e de trombose. Inclusive, um estudo mostrou que aqueles que dão 10 mil passos por dia apresentaram um risco cerca de 35% menor de mortalidade de todas as causas. Terceiro benefício, melhora a visão. A caminhada pode reduzir a pressão de dentro de seus olhos, aumentar o fluxo sanguíneo e pode reduzir a degeneração macular. Além disso, pode retardar a miopia e reduzir o risco de catarata. Quarto benefício, reduz a gordura no fígado. Atividade física constante.